Evral, cachorro! Já estamos fazendo o teste aqui, família, no fito esportivo aí, mano, ó. Fazer um teste ali na descida ali. Eu gostei da resposta, mano. O som dela tá cabuloso. Eu tô notando ela no desempenho mais rápido, tá ligado? Tem carro pra caralho, talvez por atrapalhar na descida lá, quer me pegar limpa. Vamos que vamos, família. Segue nós nas redes sociais que apareceu no início do vídeo aí, beleza? Se ligou no som? Caralho, mas essa carreta atrapalhou aqui, tudo. Deixa eu ver qual é que é aqui. De polícia. E vamos aqui, mano, ó. É o caralho, mano, esse capiroto. Radar. Ah, minha guerreira chegou a deslizar, mano. Chegou a sair de traseira, caralho. Se ligou aí, família, o barulho aqui da hora, mano. E a galera olha mesmo, mano. E o esportivo aqui ficou muito louco, hein. Caralho, devia ter ganhado ali, mano. Onde é que nós passa também? Se liga. Apertou, frau. Aqui, mano. Caralho, família, não vai dar pra nós fazer aquele top speed daquele jeito. Nós testar a guerreira aí, mano. O cara de moto embalou lá. Cara, que porra, mano. Bora. Quem sabe de lá pra cá, velho. Vral, cachorro. Tá andando, meu truta. Fio tá abriu pra caralho, mano. Gostei, viu, da resposta. Olha aí, tio. Se liga no meio. Ali já ia dar aquela separa, tá ligado? Aquela da puta do cara do caminhão, mano. É capiroto doido, ó. Só que dava pra passar, ó, tava espremidão, mano. Ah, agora você abre passagem pra mim, né, seu corno, fela da puta. Seu prego. Mas deu, família, ó. Subi de boa, mano, embaladaço. E ela não tava no desempenho rápido assim, não, com a resposta rápida. Aqui em cima de lá, ó. De lá de trás, lá do começo lá, ó. Antes daquela ponte que eu passei. Vamos dar uma parada aqui, mano. Antes daquela ponte que eu passei lá, ó. Não passava de 80 por hora, mano. Tá ligado? Pera aí, família, vou cortar o vídeo aqui e já já a gente volta. Só um momento.
Voltamos, pessoal, é nóis. Parei ali, mano, pra mim só fazer um videozinho mostrando aí como é que ficou o filtro pra galera aí. Vai jogar no Instagram lá, beleza? Agora vamos dar uma esticada de lá pra cá. Nós vamos lá no Dallas lá, ali na frente ali, vamos dar uma esticada. Agora eu tenho certeza que a guerreira vai responder mais, mano. Ela tá dando aquela subida melhor, tá ligado? Muito rápida, gostei, viu? Quem é que me cumprimentou que eu não sei, mano? Apesar que quer subida, mano, ela tá desenvolvendo até bem com a bisoca, mano, ó. Vamos pegar de lá pra cá, tá ligado? E fica com nós no vídeo. Vai ficar meio grandinho aí, mas a gente vai cortar logo ali, tá ligado? E que ela tá mantendo, ó. Ó as reduzidas, ó. Ligou aí, família? Vou mostrar pra vocês aí. Olha o barulho da guerreira aí, ó. O filtro lá dentro lá. Tá dando pra vocês verem não. Ó. Gostaram aí? O bagulho ficou doido, meu truta. Agora vamos embora pra casa. Agora vamos ver se a gente dá uma esticada de ali pra lá, tá ligado? É melhor a gente ter pegado lá de cima, mano. De embaladão, vamos pegar daqui mesmo. Tá meio foda, bora. A primeira dela. A primeira dela tá meia fraca, comparando. Hoje eu consegui colocar. Ó o giro como é que subiu rápido, ó, de segunda, ó. Ó. 80 e pouco, 84. A primeira hoje sem o fio deu 60, mano. 60 ela cortou. Tá meio ventando contra também, velho. Terceira, ó. Quarta. Tá meio embaçado o vento, ó. E olha que não é descida não, mano. 104, 105. Bora ver agora. A carretona, se liga. 122, mano. 122, cachorro. Caralho, mano, chegou. Cheguei tremendo, truta. Só não fui mais que eu fiquei com medo, mano. Os carros vindo tudo invadindo. Vira aí, pessoal. Ah, porra. E a galera fala que filtro não dá muita diferença na pista, caralho. Dá, mano, dá sim, dá diferença. Aqui, ó, nessa descida sem o filtro esportivo aí, ó, pra ela dar 120 dá trabalho, truta. Ela passou de 120, mano, eu não sei quanto. Foi 122, mais ou menos. 121, 122, 23, sei lá, mano. Mas que respondeu, ah, meu truta. É nóis, cachorro. Ficou louco, meu truta. E ficou com um barulho sinistro, mano. A galera olha mesmo. Não é 4 cilindros não, meu truta, mas é o que me faz feliz. É o que a gente tem. É a melhor moto do mundo pra mim, tá ligado? Que é a que eu tenho. É a que me fez conhecer vocês, cada um do meu canal.
Liga, esse som ficou gostoso demais, caralho. Que pra você radar, fela da puta. Fecha a porta, caralho. Porra. Vou atravessar aqui agora. E Evral. É isso aí, pessoal. Vamos cortar o vídeo por aqui pra não ficar aquele vídeo grandão, mano. Que eu tô com uma parte de vídeo grande pra subir no canal. E vamos fechar o vídeo, beleza? Acessem nossas redes sociais que apareceram no início do vídeo aí, como eu falei. Tamo junto. Obrigado a cada um de vocês. Mandar um salve aí, pessoal aí do Mato Grosso do Sul, mano. A galera pediu salve lá, eu esqueci o nome do brother. Mas eu vou anotar o nome dele no... Vou anotar o nome dele no vídeo de salve, beleza? Tá no meu caderno anotado lá. Essa semana eu devo subir esse vídeo aí. Você tá doido, caralho? Tô feliz pra caralho com esse filtro, porra. Mais um radar. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.